Pessoal, Ramon Aquino do canal Vem Comigo que você está bem, trazendo hoje aqui para vocês uma geladeira Brastemp, tá? E olha, aqui ó, a sua geladeira Brastemp nova faz isso. Parece que tem um porco atrás dessa geladeira. Pessoal, tenho muitos clientes que me falam desse acontecimento, que a geladeira fica roncando, tá? Então assim, na verdade, a geladeira, ó, tá vendo? É o processo de que? Do refrigerante, do gás refrigerante, tá? Então quando fica silêncio assim à noite, ela faz esse barulho, parecendo que é um porco roncando, alguma coisa ressonando, tá? Então se você gosta desse conteúdo e esse vídeo lhe ajuda, e sua geladeira faz assim, deixa um comentário e se inscreve no canal, tá bom? Então Ramon Aquino do canal Vem Comigo que você está bem.